A Mocos! Não! Não! Agora ele me pega! Não, ele é muito forte! Não! São aquelas ali? Que luzes? Tem nenhuma luz ali, Totinho? Parece que eu também vi alguma coisa ali. Você viu, Angélica? Vi. Estranho, né? Muito. Já que é algo estranho, Paulinho, vai lá que você é o mais não, corajoso. Não, vai você. Vai você. Não, você. Você. Vai lá, Totinho. Vai lá, Totinho. Vai lá, Totinho. Vai lá, Luke. Vai lá, Luke. Vai lá, Luke. Você viu o zoião do Luke? E o Luke vai. Vai lá, Luke. Vai, Luke. Eu tenho que ir, né? Tenho que mostrar coragem para os meninos. Tenho que dar exemplo, né? Isso. Nessas horas sempre sobra pro papai. Pelo jeito não tem nada aqui. É melhor acender a luz. Viu alguma coisa aí, Veiga? Aqui nos arbustos não tem nada. E aqui atrás? Também não tem nada. No quintal também não tem nada. Que luz vermelha essa no banheiro? O banheiro tá vermelhado, tá estranho. Será que tá pegando fogo aqui? Deixa eu acender a luz aqui. Ué, tá tudo normal. Parece que tá tudo normal aqui. Olha esse buraco aqui, será que tem alguma coisa aqui nesse buraco? Nesse buraco aqui não tem nada. A Mocos! Não! Não! Agora ele me pega. Não, ele é muito forte. Não. Por favor, Mogos. Não. Que barulho estranho é esse? Parece que alguém caiu no chão. Continua.